palavras agora para descrever o que eu estou sentindo. Mas é uma alegria imensa, uma alegria imensa, uma alegria imensa de ter dividido o meu trabalho com as pessoas, de ter dividido da melhor forma possível, de ter me entregado. Deus sabe o presente que foi ser a Britney esse ano. Todas nós, artistas, temos tantos momentos de superação. E eu acredito que esse momento é muito mais do que só um momento de superação. Um momento de alegria, de felicidade. E eu tenho essa imensa honra de dividir essa alegria com toda a população trans do Brasil. Você já passou de ano, claro. Já. É, eu quero ser ator pra sempre. Tá certo, tá gravado aí, como gente. Como é que foi dividir lá com a Valentina, tá concorrendo com ela? Ah, a Valentina é ótima, super minha amiga. Deu um segundo prêmio, hein, depois de 2 anos. É a mesma emoção de 2 anos atrás? Cara, eu tô muito feliz. Toda minha família está muito feliz, todos os meus fãs estão muito felizes, eles fazem parte de tudo isso. E o Cristiano, com certeza, está muito feliz também por ver tudo isso acontecendo. 2019 foi um ano incrível na minha vida, assim, muitas coisas aconteceram. Meu filho nasceu, é uma responsabilidade maior e um amor que eu não conhecia, um amor mais forte que existe na face da Terra. E o ano foi um ano de muitas glórias, foi um ano de muitas bênçãos e eu tenho certeza que o ano de 2020 tem tudo para ser ainda melhor. Tem algum que vem? Tem muita coisa legal, vem um novo projeto. Eu gosto, Julinho. Ah, tanta gente legal. Mas feliz também de poder dizer alguma coisa aqui na televisão, que acho que é esse espaço que é disponível para a gente também dizer alguma coisa que importe, né? Assim, acho que essa celebração ela ganha um impulso para falar de muitas outras coisas, né? Que não só da TV e que não só do que é produzido aqui, mas também sobre isso, claro. É isso, eu tô feliz por isso também. Feliz. Nossa, que é o reconhecimento do trabalho, né? Uma medalhinha e fechar esse trabalho bem com meus amigos, né? Porque não é só o meu trabalho, o trabalho do Valci, da Mora, do Silvio, de Abreu, do elenco todo, né? E aí, enfim, eu queria dividir com eles, dividir, né, com o público também, com Jorge Fernando, meu parceiro. Eu dedico esse prêmio pra ele, eu não consegui falar ali, mas ele deixou saudade e tá brilhando por aqui ainda. Eu decorando o texto é uma maravilha, na hora de falar ali é tão difícil, mas eu acho que o personagem merecia, né, o chiclete tava na boca do povo. Eu nunca espero, nunca acho que eu vou ganhar e sei lá, bicho. Olha um fenômeno aí que sua pressão chega nas pessoas de um jeito muito legal e eu só tenho a agradecer. A gente faz o trabalho e a gente não pensa, a gente coloca muito amor no trabalho. E o resultado é sempre uma incógnita, assim, você nunca sabe. Eu coloco o mesmo amor e sua pressão que eu coloquei no primeiro curta-metragem que eu fiz lá com 15 anos, entendeu? Então, assim, o amor é sempre o mesmo, porque a minha pressão, ela é galgada nisso, no amor, sabe? Tô tranquilo assim, cara, se eu ganhar, lindo, maravilhoso, vou comemorar. Se eu não ganhar, eu vou curtir, porque é aquilo que, até acho que a Sandra falou isso, a gente foi indicada pelos nossos colegas, isso já é uma vitória, você ser indicado num bando de jornalistas que tem na Globo, a gente ser indicada já é uma demonstração de muito carinho, então eu já tava nesse lucro aí, mas claro que eu fiquei muito feliz em ganhar. E por que essa roupa, esse look? Então, eu fiz, ó, esse look foi uma coincidência ter amarelo, mas uma feliz coincidência que eu fiquei feliz de colocar porque a menininha, a Maria Alice, não falou do meu vestido amarelo, sim, sim. Pus assim pra ela esse look. Esse é o 12º, você acredita? 12º prêmio que eu ganho aqui no Melhores do Ano. Mas igual eu tava falando pro Fausto, é sempre como se fosse a primeira vez, porque cada ano que vira é um novo desafio que a gente se propõe, é uma nova jornada que começa, é um novo projeto que a gente vai gravar, e a gente nunca sabe como é que isso vai ser recebido, né? E a gente sempre espera que seja da melhor forma possível. Eu acredito que as coisas acontecem quando a gente faz tudo com muito amor, com muita verdade. Eu agradeço aos meus fãs muito por votarem o tempo todo e por sentirem o que eu quero passar. Parece clichê, mas não é, é um prêmio. Qualquer pessoa que estiver me ouvindo, fazendo teatro, lutando para trabalhar, fazendo o que ama, que gosta de carreira artística, quando você trabalha com alguém que você é fã, já é muito especial. Aí você se vê indicada com pessoas incríveis, sabe? Você pensa, poxa, eu tô com eles, é muito bom. Eles são geniais, de maneiras diferentes. O Helder e o Adnet são geniais.
sei. Nossa, que emoção, que loucura. Até agora não tô acreditando de verdade. Como é que minha vida mudou e... Mas como eu falo, sou muito grato ao Brasil, os caracos que me apoiam sempre. E a cada um de vocês, de verdade, que me acolheram muito bem, acolheram minha família. E esse prêmio eu falei que é dedicado à minha mãe. E queria agradecer muito a Thelma e a Duca, que escreveram essa novela incrível, pelo personagem Fauzi, que mudou minha vida inteira, de verdade. E também nosso diretor Gustavo e André e toda a produção do mundo, porque a novela foi muito importante, uma mensagem linda, empatia. Não sei, sou muito grato, de verdade. Muito bom, né? Tô muito feliz, gente. Muito legal receber um prêmio como esse. Não esperava, assim. Claro que eu vi que a galera tá fazendo muita torcida, né? Pra Nana, pra Mário. Então elas fizeram uma votação, assim. Mas eu realmente não esperava. Fiquei muito emocionada. Muito feliz, com um trabalho tão lindo, né? Uma novela de tanta importância, que fala sobre a leitura, que fala sobre transformar, que fala de morte com muita leveza, né? De transformação, de empatia, de compaixão. Então é uma alegria representar essa novela, essa personagem que é uma montanha-russa. E ainda mais, assim, celebrando no final do ano, né? Ganhando um prêmio, né? Que eu já me sinto vitoriosa por ser indicada pelos meus colegas de trabalho, né? Que, poxa, a gente tá aqui, eu trabalho aqui há 10 anos E esse ano fui indicada pelos meus colegas, isso pra mim já é um prêmio, assim. E aí agora tem o reconhecimento do público, então é fechar com chave de ouro. Eu tenho que respeitar o público. Claro que a gente já errou o público, acerta, mas um olha pro outro e fala, não podia ter feito isso. E os erros, sempre tá na vida, você faz uma matéria boa, às vezes você não faz. A vida é assim. Primeiro é isso, tem uma autocrítica e tem o dilema da dúvida. Pô, será que isso vai dar certo ou não? E mais, renovação o tempo todo. Obrigada, gente. Como é que você tá? Feliz demais, né? Muito feliz, muito feliz. Hoje que me caiu essa ficha. Acho que a Maria da Paz foi a personagem mais parecida comigo, cuja trajetória se assemelha muito a minha. E pode parecer contraditório, mas quanto mais próximo o personagem é de você, mais difícil é fazer. Porque você fica com medo. Será que eu tô fazendo eu mesmo? Será que eu tô... Quanto de mim eu tô colocando? Isso é perigoso também, porque a gente deita na cama e continua pensando na personagem. É uma mistura de... Gente, é um mingau na cabeça. Eu não sinto nada tão... como se eu tivesse tirado um peso. Eu só sinto que eu ganhei um presente. É como se fosse... A gente, quando vive grandes sucessos, como foram algumas personagens que eu vi, a Maia, eu fui indicada pela Maia, pela Bibi e agora pela Maria da Paz. Quando a gente vive grandes sucessos assim, o nosso grande troféu é o reconhecimento do público. É a novela fazer sucesso, é a novela ir muito bem, é as pessoas falarem de você na rua. Quando você ganha um prêmio, é a materialização desse sucesso. Então é muito gostoso levar um prêmio para casa. Mas eu sempre me senti muito grata por todas as personagens que eu fiz. Todas elas me levaram até aqui.